Olá e bem-vindos a mais um episódio de E aí, Professor? Bom dia, Walter. Olá, Martin. Você vai bem? Sim, hoje continuaremos o nosso estudo. É, nós vamos ter que vestir a armadura de Deus para esse episódio. Certamente. Porque assim nós poderemos participar da Batalha do Armagedon. Muito bem. Este será o clímax de todos os séculos. Vamos abrir com a palavra de oração. Pai Celeste, muito obrigado por nos reunir mais uma vez. Senhor, estas conversas são importantes para saber o que está por vir e a direção na qual estamos rumando. Por favor, ilumine nossas mentes e também essa conversa. Em nome de Jesus, amém. Amém. No primeiro programa sobre este assunto, nós demos uma olhada no que acontecerá quando Cristo voltar. Haverá a ressurreição dos justos e a perdição dos ímpios. Nós já conversamos sobre os eventos que ocorrerão e agora, com bastante cautela e detalhes, nós vamos dar olhada na batalha do Armagedom. Este assunto precisa ser estudado com bastante cuidado, pois há muitas pessoas no mundo que pensam que esta será uma batalha entre nações, mas o que realmente é esta batalha? Então, vamos começar. Vamos ao livro de Apocalipse, capítulo 16, versos 16. E reuniu a todos em um lugar que em hebraico se chama Armagedon. E se consultarmos o livro de Joel, vemos que ele chama esse lugar de Vale de Josafá. Zacarias, por outro lado, diz que as nações se reunirão, significando que eles lutarão contra o povo de Deus. Então, o primeiro verso diz que a batalha ocorrerá num lugar chamado Armagedon, já no outro é o vale de Josafá. Já no terceiro verso diz que a batalha será em Jerusalém. Mas afinal, onde será? No verso de Joel diz: Reunirei todas as nações e as farei descer no vale de Josafá. Estes vales tiveram guerras tipológicas, Sim. nas quais. Deus interviu dos céus e destruiu o inimigo. E ele utilizou o granizo para destruí-los. Zacarias 14, versos 2, reunirei todas as nações para a luta contra Jerusalém. Acontece que todos esses lugares tratam do mesmo assunto, já que são termos tipológicos, não são termos literais. É importante compreendermos isso. Do contrário, ficaremos completamente confusos se enxergarmos esses é. lugares como literais. Se essas batalhas acontecem em três lugares diferentes, então, naturalmente, esta batalha não será num lugar literal. Tais lugares servem apenas para um propósito tipológico. Mas, afinal, o que é esta batalha? As nações se ajuntarão neste lugar, chamado Armagedon. A palavra grega para lugar é topos. E topos tem o um sentido literal, assim como metafórico. O metafórico significa estado mental. Portanto, poderíamos ler assim: Satanás induzirá um estado mental no povo, no mundo, a fim de compeli-los a buscarem a morte daqueles que se recusam a obedecer os seus ditames, ou seja, eles atacarão o povo de Deus. Espiritualmente falando, o povo de Deus é Jerusalém. E tipologicamente, os inimigos do povo de Deus foram destruídos no vale de Jeosafá. Jerusalém é um tipo do povo de Deus. Esta, portanto, é uma batalha contra o povo de Deus. E como veremos adiante, quem luta esta batalha não é uma nação aqui ali, trata-se de uma questão universal. Devemos compreender que Israel Serve como tipo Sim. de todo o mundo. Era o tipo do povo de Deus em meio às nações que era encarregado de levar a mensagem para todo o planeta. E através da maneira pela qual Deus estava trabalhando, o mundo iria reconhecer que aquela era a verdade. Uhum. Infelizmente, eles guardaram tal verdade para si próprios. Este, portanto, é um tipo para Israel espiritual. Que seria espalhada entre todas as nações do mundo e levar a mensagem a todas as partes do planeta. Então nós vamos do local para o universal. E se você entender o assunto localmente, você estará voltando para o tipo e acabará perdendo o antítipo. Apocalipse 16, versos 12: E o sexto anjo derramou a sua taça sobre o grande rio Eufrates, e a sua água secou-se. Para que se preparasse o caminho para os reis do Oriente. Martin, tantas pessoas acabam também pegando este verso de maneira literal, pensando que esses reis do Oriente são os russos, ou os chineses, ou qualquer outra nação que queiram. Desta forma, montando em suas cabeças uma guerra literal, para eles, esta é a guerra do Armagedon. Depois haveria um arrebatamento e a nação judaica reinando aqui na terra. E isto é dispensacionalismo e veio diretamente dos jesuítas. É por isso que este assunto exige cuidado. E agora, recentemente, o Eufrates é, secou ou estava quase secando e muitas pessoas enviaram mensagens exatamente sobre esse verso aí. Pois é. Mas o que significa isso? Temos que olhar sobre uma perspectiva tipológica. Afinal, toda a batalha do Armagedon está cercada de simbolismo. Mas vejamos essa questão do Eufrates. Bem, qual cidade se assenta sobre o Eufrates? Babilônia. Correto? E você se lembra pela história que o rio foi desviado? Sim. Quando os Medo-Persas atacaram a cidade, na ocasião o rio Eufrates foi secado, e o secamento desse rio foi a sentença de morte de Babilônia. E temos visto em todos os nossos estudos que a Babilônia é antitípica. Veja, já falamos sobre isso anteriormente. O que é essa Babilônia? Não é a cidade da Babilônia literal. Veja, se fosse literal, então, o rio Eufrates também deveria ser visto como literal, não é? Sim. Mas estamos lidando com símbolos aqui. Neste caso, o rio Eufrates, ou as águas, são os povos, as multidões, as nações, os reinos. São eles que nutrem Babilônia. Sim. Em outras palavras, esta Babilônia antitípica está sendo nutrida porque ela serve aos reis do mundo. Os mercadores do mundo, as nações do mundo, os povos do mundo, e todos bebem do vinho da fornicação dela. Bem, quando esse rio seca, espiritualmente falando, é a sexta praga, Martin. Neste momento as pessoas compreenderão que foram enganadas, que creram numa mentira, mas é tarde demais, pois acabou a intercessão. É, já vai ter fechado. E segundo a Bíblia, eles odiarão a prostituta, se voltarão contra ela. Este, portanto, é o grande clímax que ocorre aqui na sexta praga. As pessoas finalmente entenderão que foram enganadas. E se voltarão contra a Babilônia, contra as igrejas, é uma questão internacional, não é regional. E vai acontecer entre eles. Isso. E isso, só para colocar na perspectiva. A primeira praga ela cai com, com o fechamento da porta uhum. da graça. E isso aí faz parte daquele grande tempo de tribulação. Isso. E depois da sexta, é isso que vai ser. Sim. Na sexta praga, as pessoas vão começar a perceber que foram enganadas. Elas se voltarão contra os seus líderes religiosos que disseram a elas: Calma, esse pessoal aí que quer guardar a lei de Deus, que alega guardar os testemunhos de Jesus e o sábado, são todos fanáticos. Deus está conosco. Veja quantos milagres fazemos. Mas na sexta praga as pessoas começarão a ver que foram terrivelmente enganadas e ficaram furiosas. Elas se voltarão para eles com ódio, e isto preparará o caminho para os reis do Oriente. E nós precisamos ter absoluta certeza quem são esses reis do Oriente. Vamos ao livro de Isaías, capítulo 41. Acheguem-se. Falem. Cheguemos-nos juntos para o juízo. De qual tempo estamos falando aqui, Martin? Da segunda vinda de Cristo. Pois é aí que as nações serão julgadas e destruídas. Nós vimos isso no episódio anterior. Continuando. Quem suscitou do Oriente o justo e o chamou para o seu pé? Quem deu as nações a sua face e os fez dominar sobre reis? Ele os entregou à sua espada como pó e com o arco os dispersa como palha. Aí nós temos uma inversão, pois as pessoas pensam que estes reis do Oriente são homens maus que irão atacar. Mas aí nós vemos que o Rei do Oriente é o justo que irá julgar. Esta é uma referência a Jesus Cristo. Isso é importante. Uhum, porque talvez agora muitas pessoas estejam se confundindo e pensando: vai vir do Oriente? Pois é. Ezequiel 43, verso 1. Então me levou à porta a porta que olha para o caminho do Oriente e vi a glória do Deus de Israel que vinha de onde do Oriente e a sua voz era como rugido de águas avançando e a terra refugia com a sua glória que evento é este também é a segunda vinda Esta é a segunda vinda de Cristo Martin Afinal quem é o rei do Oriente que vem com o seu exército Jesus Cristo Ou seja, a Batalha do Armagedon é o conflito final entre os reis do mundo e a segunda vinda de Cristo. Martin, você acha que os reis da Terra, através de seu contexto espiritualista. Olha, você se lembra que os jesuítas disseram que eles mantêm contato com o Além e que receberam informações vindas de demônios? informações sobre vários assuntos, até mesmo a tecnologia. Você acha que eles estão se preparando para uma guerra cósmica? Sim, porque como nós já mostramos, vários países eles agora estão implementando uma força espacial militar. Exatamente. Eles praticam exercícios muito interessantes. Veja, nós não queremos nos aprofundar muito, mas alguns deles tem nomes interessantes, como Operação Espinho de Peixe, no qual eles lançaram mísseis na atmosfera, também praticaram exercícios nucleares. Veja, será que os reis da Terra estão preparando o planeta para uma invasão? Sim. Uma invasão alienígena? Sim. Não estão os filmes fazendo isso? Sim, eles estão fazendo isso. E agora na mídia eles têm falado sobre essas informações que o Pentágono divulgou. Essas investigações sobre OVNIs que eles estão fazendo. Você acha? Você acha que é possível que a humanidade já esteja tão iludida a ponto de pensar que podem impedir a segunda vinda de Cristo? Que podem resistir a ela quando acontecer? É, as coisas que acontecem nesse mundo nem estão mais me surpreendendo. Nada mais nesse mundo nos surpreende. Mas muito bem. Portanto, aquele que vem do Oriente. É Jesus Cristo com os seus anjos. Apocalipse 19, 13 a 15. E ele estava vestido com uma veste tingida de sangue, e seu nome é Palavra de Deus. Quem é, é esse? Jesus. João nos diz claramente que este é Jesus Cristo. E os exércitos do céu os seguiam em cavalos brancos, vestidos de linho fino, branco e puro, Seria isso uma ação militar? Sim. É militar. Uhum. Portanto, Jesus virá junto com os seus exércitos. E o exército dele não é humano. Não. É um exército angelical. E da sua boca saiu uma aguda espada para ferir com elas nações. Lembre-se que já estudamos isso? Muito bem. E ele as governará com cetro de ferro? Ele pisa o lagar do vinho do furor da ira do Deus Todo-Poderoso. Quem é que está lutando esta guerra? Jesus e os seus anjos. O que acontece na batalha de Josafá? Os anjos vieram do céu e destruíram os inimigos de Israel com granizo, exatamente como a sétima praga. É. Esta será uma guerra semelhante? É, como você disse, é o tipo e esse aqui é o antitipo. Aquela foi regional e esta será universal. Apocalipse 16, 18. E houve vozes, trovões, relâmpagos e um grande terremoto, como nunca havia tido desde que há homem sobre a terra. Tal foi esse grande terremoto. E isto acontecerá na sétima praga. E as cidades das nações caíram. No programa anterior, vimos que a terra foi destruída. Não havia animais, aves, homens. Todas as cidades foram Destruídos. destruídas. Uhum. Esta é uma destruição causada por homens ou foi Cristo que destruiu tudo? Foi Cristo que destruiu. Todas as ilhas fugiram e as montanhas desapareceram. Os vales subirão e as montanhas cairão. Você consegue imaginar isso? É. Inacreditável. E caíram dos céus sobre os homens enormes pedras de granizo, com cerca de 35 quilos cada. Martin, isso é impressionante. Esta é a descrição da sétima praga. E os homens blasfemaram contra Deus por causa da praga do granizo, porque a sua praga era muito grande. Sobre quem ela caiu, já que eles blasfemaram? Sobre os maus. Martin, esta é a batalha do Armagedon. E ela tem sido travada em um lugar, topos. Ela tem sido travada contra uma mentalidade. Agora, observe o mundo hoje. Por um acaso, estão se desenvolvendo mentalidades diferentes? Sim. Por um acaso, as pessoas não estão sentindo que a mentalidade das autoridades está cada vez mais tirânica, uhum. coerciva. Yeah. Fazendo uso de forças, e quando passarem a utilizar a força para coagir até mesmo os dogmas religiosos, então saberemos que a mão de Deus já está escrevendo na parede, correto? Esta, portanto, é a última batalha. Muito bem. E o que Jó diz sobre isso? Acaso você entrou nos reservatórios de neve? Já viu os depósitos de saraiva? Que eu guardo para os períodos de tribulação, para os dias de guerra e de combate? Até mesmo no Antigo Testamento, e lembre-se: o livro de Jó foi escrito por Moisés. Sim. Moisés já tinha visto a batalha final, e ele já sabia que Deus possuía granizo reservado para o tempo de angústia. E já vimos quando será é. isso que será usado nos dias de guerra e combate estas são as armas são armas celestiais deus irá destruir a humanidade naquele dia ele destruirá a humanidade perversa os perversos vivos morrerão e os perversos que já estiverem mortos continuarão mortos por mil anos o quão importante é sabermos isso precisamos ter uma mentalidade que está em harmonia com a bíblia absolutamente porque se a sua mentalidade não for como esta, você então vai estar esperando por um reino aqui na Terra e uma guerra aqui na Terra. E, neste caso, corremos o risco de confiar em reis terrenos, aguardando por um salvador terreno, seja ele qual for. Devemos aguardar pela salvação de um homem terreno? Não. A esperança está em outro Salvador. E também muitas das suas interpretações vão estar ligadas a eventos terrenos. Correto? A nossa única esperança está em Cristo e em Sua Justiça. Este é o tão aguardado milênio. Alguns anos atrás, a Time publicou essa capa, O Fim do Mundo, e então eles falaram a respeito dessa doideira do milênio falando que as pessoas estão aguardando isso, que estão aguardando o rebatamento, mas a Bíblia não ensina conforme a interpretação deles. É, quando, quando houve a virada do ano 1999 para 2000, houve uma grande comoção dessas e depois vieram as previsões do fim do mundo para 2012. Correto? Foi quando um planeta ou um asteroide iria destruir a Terra. É. Na passagem do ano 2000, eu estava em pleno voo eu estava viajando para uma campanha evangelística e foi a melhor viagem que já fiz. O voo estava praticamente vazio. Eu pude me esticar, me deitar da maneira que queria. Eu dormi muito bem no avião. Normalmente a gente fica espremidinho no assento, mas não nesse dia, pois todos estavam com medo de voar. Mas é isso aí. É isso que acontece quando as pessoas tiram as profecias de seu contexto. Portanto, como vimos, entre a primeira ressurreição e a segunda ressurreição há um período de mil anos. Mas, para a surpresa de muitos, esse período de mil anos de paz não será aqui na Terra, pois os justos estarão lá no céu. Sim, e daí não vai ter mais nada na Terra. A pergunta agora é: o que acontecerá com os justos durante o milênio? O que eles farão? Apocalipse 20, verso 6, nos diz o que eles farão. Eles serão sacerdotes de Deus e de Cristo e reinarão com Ele mil anos. Martin, quando reinamos com alguém, será que isso tem a ver com governo? Sim. Muito bem. Martin, os justos, será então que eles governarão o céu e serão governantes dos anjos? Não. É claro que não. Então, que tipo de reino é esse? Como é que eles reinarão juntos com Cristo? E o que eles farão em termos de governo? Bem, quando você reina sobre alguém, você também aplica a lei. Não é? É, é isso que governantes fazem. Eles estão lá para manter a lei e a ordem. Então, de que maneira eles reinarão? Verso 4. Vi tronos em que se assentaram aqueles a quem havia sido dado autoridade para julgar. Este é um verso muito importante. Ele corrobora Daniel 7, verso 22. E o julgamento foi dado aos santos. Sim. Isto acontece durante o milênio. Mas, naturalmente, todos já terão sido julgados, uh -huh. já que os justos foram ressuscitados. Eles já têm que ter sido julgados. Os justos vivos foram transladados e os injustos foram condenados e os ímpios mortos não foram ressuscitados. Sim. Então, o julgamento já aconteceu. O resultado do julgamento já foi dado. O veredito já foi dado. E quem deu esse veredito? Jesus Cristo. A Bíblia não diz que todo o julgamento foi dado a ele? Sim. Ele já julgou todo mundo. Cristo, todos seremos julgados. Mas queremos estar naquele julgamento antes de Cristo ter voltado, no juízo investigativo. Pois, se ele não julgar a seu favor, durante o período investigativo, você não fará parte desse julgamento que lhe será dado. É. Muito bem. Mas de que maneira isto aí acontece? Bem, naturalmente, as pessoas irão querer saber como Deus julgou. Por que Deus julgou da maneira que ele julgou? Sabe, eu gosto de chamar esse julgamento de o julgamento da verificação. O povo de Deus terá a chance de ver por que a tia Maria e a tia Sofia e o tio João, que pareciam pessoas tão boas, não estão lá. E por que o Manassés da Bíblia, que matou tantas pessoas, e Nabucodonosor, aquele cruel rei de Babilônia, <laughs> porque eles estão lá, não é? Por que é que certas pessoas estão lá e outras não estão? E o que aconteceu aqui na Terra? O que aconteceu por trás das cortinas? O que é que foi planejado em reuniões secretas? Tudo aquilo que foi feito em segredo será o quê? Revelado. Será revelado a todos então o julgamento será dado aos santos os livros se abrirão todos terão a chance de verificar e constatar completamente que o julgamento de deus foi absolutamente justo é. portanto será assim o povo de deus terá a oportunidade de verificar o julgamento de jesus cristo para que assim todos possam ter a absoluta certeza de que tudo foi justo. Cada questão, cada dúvida será respondida. 1 Coríntios capítulo 6, versos 2 e 3. Não sabeis vós que os santos hão de julgar o mundo? Vocês não sabem que haveremos de julgar os anjos? Martin Quais anjos serão julgados? Os caídos. É lógico, não? Uhum. Os outros não precisam ser julgados. É. Esses aí são os anjos caídos. Mas esses anjos caídos já não foram julgados ao serem expulsos do Sim. céu? Quem fez esse julgamento? Jesus. Exatamente. Portanto, nesta ocasião aí, olharemos todo o plano da salvação toda a questão do grande conflito. Estudaremos a batalha entre o bem e o mal desde o seu início até o fim. Quantos bilhões de indivíduos precisarão ser julgados? É. Quase como o número de grãos de areia numa praia. Vai levar um tempo, não? É. Vai levar um tempinho. Veremos cada nuance da história. E não seria interessante ver o que aconteceu de trás das cortinas de certos palácios? E corredores? Não seria interessante saber a história real das coisas? Todas as coisas. O que aconteceu com Kennedy? É. O que aconteceu com Abraham Lincoln? O que aconteceu a certas nações da Europa? O que aconteceu entre os sistemas religiosos e os sistemas seculares? O que aconteceu na África, na África do Sul? São perguntas fascinantes. Estaremos bem ocupados, Martin. E é lógico, nós julgaremos de acordo com a lei. É mesmo. Isto é reinar com Cristo. Foi, foi isso que Jesus usou. Este julgamento mostrará que Deus fez tudo o que podia para salvar cada pessoa. Mas ainda haverá algumas perguntas. Perguntas como: e se. Eu tivesse alcançado aquela pessoa, talvez se os perdidos tivessem visto tudo claramente, teriam se convertido, não? Para responder essa pergunta, é necessário a segunda ressurreição. Sim. Além disso, a justiça exige que os injustos, antes de enfrentarem as consequências, sejam informados do porquê e quando eles fizeram a sua decisão final, não é? É, é por isso que eles precisam ser ressuscitados. Isto exigirá que os tiranos do mundo sejam ressuscitados. Eles ficarão diante de um tribunal que não pode ser comprado. Não é mesmo? Sim, e até com os anjos que estarão com eles lá. Exatamente. E, finalmente, depois que os justos verificaram todos aqueles registros, o que levará mil anos, eles dirão. Ó oh, Senhor Deus Todo-Poderoso, verdadeiros e justos são os seus juízos. Deus é justo. De fato, não encontramos nenhum erro em seu julgamento. A culpa não está no Deus do céu. A culpa está somente nos rebeldes, desde os anjos caídos até os seres humanos. E outra coisa acontecerá durante os mil anos, Martin. Temos muito o que aprender, Martin. Temos muito o uhum. que aprender em termos de conhecimento? Pois passamos por muitos enganos aqui. Ah, Eu adoraria saber qual é a verdade de certos assuntos que vemos hoje em dia, enganos que a mídia nos apresenta. Mas não apenas isso, nós precisamos crescer, crescer na mesma estatura dos seres celestiais. E isto isso também leva um tempo. Crescer fisicamente, mentalmente e espiritualmente. Será maravilhoso. Portanto, durante o milênio, os justos estarão no céu, a terra estará desolada, Satanás preso e o juízo de verificação acontecerá no céu. Sim, nós já vimos isso. Aí sim, depois de tudo isso, chegaremos no clímax de tudo. A Bíblia diz: quando terminarem os mil anos, Satanás será solto de sua prisão e sairá para enganar as nações. Então, o que é que vai libertá-lo de sua prisão? A ressurreição dos ímpios, porque daí ele vai poder enganá-los de novo. Exato. O jogo de Satanás é enganar. Será necessário que ele destrua a cidade e Cristo caso ele queira sobreviver, pois ele sabe que Cristo irá destruí-lo. É. E ele não vai desistir. Então, agora, Jesus ressuscita todos os ímpios bilhões deles desde antes do dilúvio até a batalha do Armagedon ele ressuscita todos são como a areia do mar e Satanás contempla o seu exército e ele vai atrás deles dizendo vamos tomar a cidade a batalha final mas por que Deus permitirá isso para que aqueles que tenham ainda um pouquinho de dúvida possam ver os resultados. Exato. Então, aquela pessoa que você ainda tem uma dúvida, que talvez devesse estar no céu, quando ver o ódio na face daquela pessoa que está fora da cidade, você vai se convencer que o julgamento de Deus foi perfeito é, e mesmo que talvez não haja nem um pouquinho de dúvida, isso vai ser mais uma confirmação de quão exato e justo o julgamento dele foi. Correto? Muito bem. Veremos agora a ressurreição dos perdidos. Veja, apenas Cristo pode ressuscitar, pois ele é o autor da é. vida. Zacarias explica: "E o Senhor sairá e pelejará contra essas nações." Sim, como ele pelejou no dia da batalha. Paremos um pouco aqui. Existem duas batalhas descritas aqui. Haverá esta batalha final, na qual o Senhor lutará contra todos os ímpios ressuscitados depois do milênio. Mas, de que maneira? Da mesma maneira que ele lutou na batalha anterior, que foi o Armagedon. A segunda vinda. Há duas batalhas. A Batalha do Armagedon, na segunda vinda de Cristo, e agora esta batalha, que será semelhante àquela em que ele destruiu a todos no Armagedon. E aí ele diz: Naquele dia estarão seus pés sobre o Monte das Oliveiras, que está de frente de Jerusalém para o Oriente, e o Monte das Oliveiras será fendido no meio. Para o oriente e para o ocidente, e haverá um vale muito grande, e metade do monte se apartará para o norte e outra metade para o sul. Muito bem. O que é diferente aqui é que os pés do Senhor tocam no chão. Uhum. Mas como é que foi na Batalha do Armagedom? Os pés dele não tocam no chão. Nós fomos encontrar Jesus no céu? Então, esta não é a mesma ocasião. É muito importante entendermos que são duas situações. Deus dá todas as pistas. Esta batalha aí é depois do milênio. É uma segunda guerra. Ele vai lutar da mesma maneira que lutou anteriormente. Esta é a segunda guerra. Apocalipse 21, 2 E eu, João, vi a Santa Cidade, a Nova Jerusalém, que descia do céu da parte de Deus, adornada como esposa para o seu marido. Portanto, a cidade da Nova Jerusalém, que Deus preparou para aqueles que o amam, irá descer do céu, como uma gigantesca nave espacial, e pousará em um local preparado por Deus, onde o Senhor pôs os seus pés. Assim que o Senhor tocar esta terra amaldiçoada, uma planície santificada se formará. E ali, em cima daquele plano, Pousará a cidade da Nova Jerusalém. E é então que a ressurreição dos ímpios acontecerá. E eles cercarão a cidade para atacá-la. E é então que ocorrerá a próxima batalha. Continuemos lendo Apocalipse, capítulo 20. Mas antes, uh -huh. Martin, veja o seguinte: estamos na segunda metade do livro de Apocalipse. Este livro tem uma estrutura quiasmática. A ênfase está no meio dela. Apocalipse 12, 11, 13 até o 17. É ali que estão os eventos finais. Mas a segunda metade é a segunda parte do quiasma e os eventos descritos nela são dados de forma reverso, pois o quiasma é. funciona desta maneira. Ele se direciona ao centro e o outro funciona da frente para o meio. Este, portanto, é o braço histórico do livro de Apocalipse e este é o braço escatológico. Pode ficar confuso se Sim. não levarmos o que asma em consideração. Podemos nos confundir, pois estaremos lendo os eventos de maneira Sim, inversa. Sim, a sequência estará errada. Precisamos ler a sequência dessa maneira. Pois elas apontam para os eventos do tempo do fim. Por exemplo, a marca da besta, a queda de Babilônia, etc. Vamos ler. Estamos no braço escatológico, ok? Quando terminarem os mil anos, Satanás será solto de sua prisão e sairá para enganar as nações que estão nos quatro cantos da terra. Lembre-se, isto é depois do milênio. Gog e Magog. A fim de reuni-las para a batalha, seu número é como a areia do mar. Estes, portanto, são os bilhões de ímpios uh -huh. ressuscitados. Isso inclui homens gigantes, fortes do mundo antediluviano: Caim, Lameque, Nimrod, que veio depois do dilúvio, todos esses gigantes. E o nome dessa última batalha é Gog Magog. Então temos a primeira batalha, o Armagedom, antes do milênio, e agora a segunda batalha é Gog e Magog. A primeira guerra gerou em torno do topos, a mentalidade. Agora vejamos essa aí. Eles se reuniram para a batalha. É uma guerra e marcharam sobre todas a superfície da terra e cercaram o acampamento dos santos, a cidade amada, a nova Jerusalém. Uhum. Não a confundam com a Jerusalém terrestre, é, não pois ela terá sido destruída. Uhum. Muito bem. E como Deus lutará essa batalha? Um fogo desceu do céu e devorou a todos. E o diabo, que os enganava, foi lançado no lago de fogo que arde como enxofre, aonde já havia sido lançados a besta e o falso profeta. Eles serão tormentados dia e noite para sempre. E, por causa desse verso, algumas pessoas dizem que haverá um inferno eterno. Mas nós veremos o verdadeiro sentido disso daqui a pouco. A questão é, a besta e o falso profeta, eles já haviam sido lançados neste poço da morte. E quando foi isso? Na segunda vinda. Na Batalha do Armagedon? Sim. Eles já foram destruídos. O único componente que foi poupado foi o dragão, uh -huh. o diabo. Agora é a vez dele de ser lançado. Muito bem. Vi também os mortos, grandes e pequenos, de pé diante do trono, e os livros foram abertos. Outro livro foi aberto, o livro da vida. Os mortos foram julgados de acordo com o que tinham feito, segundo o que estava registrado nos livros. E o mar entregou os mortos que nele havia, e a morte e o Hades entregaram os mortos que neles haviam e cada um foi julgado de acordo com o que tinha feito então a morte e o Hades foram lançados no lago de fogo agora vem a definição é muito importante esta é a segunda morte então eles morreram a primeira vez mas depois foram ressuscitados e agora morrerão a segunda vez e todos aqueles que não foram encontrados no livro da vida foram lançados no lago de fogo, que é a segunda morte. É mesmo. Eles, portanto, morreram uma segunda vez. Portanto, este lago de fogo, esta segunda morte, vai durar quanto tempo? Para sempre. Exato. Esta segunda morte, este lago de fogo, durará para todo o sempre. Ou seja, nunca mais serão ressuscitados. Eles desaparecerão para sempre. A Bíblia diz claramente que eles desaparecerão. Muito bem. Mas as pessoas ainda se confundem, pois houve uma guerra e fogo desceu do céu. E agora há uma ressurreição e um julgamento. Então eles pensam que é parte daquela primeira vinda. Você entende porque dá para confundir? Sim, se você não ler direito. É necessário levar o que asma em consideração. E se o levarmos em consideração, o que temos aqui é uma ressurreição e um julgamento de acordo com os livros. Todos saberão exatamente o porquê não estarão na cidade. É. Eles terão total consciência. Eles verão o curso de suas escolhas. E Satanás tentará convencê-los a tomarem a cidade. É. Mas fogo cairá do céu. E consumirá a todos. Em Jó 21, 30, lemos: o mal é preservado para o dia da destruição. Ele será entregue para o dia do furor. Portanto, na ressurreição, ele será trazido para fora da sepultura por qual razão? Destruição. Não o inferno eterno. Isso é linguagem simbólica. O fogo que os destruirá. É um fogo de consequência eterna. Sim. E isto é chamado de a batalha de Gog e Magog. Como nós já vimos na Bíblia, Jesus desce do céu, seus pés tocam no Monte das Oliveiras, ele parte, é criada uma grande planície, ele ressuscita os injustos, eles são apresentados diante do tribunal, mas eles têm um pouquinho de tempo antes para se prepararem. Então eles irão diante do grande tribunal, o trono branco de Jesus se levanta em meio à cidade, é. eles são julgados, Satanás procura tomar a cidade, e aí ocorre a batalha de Gog e Magog. Mas o que significa esse nome? Significa oculto. Não é interessante? Porque tudo o que Satanás faz Sim. é em segredo é assim que ele trabalha. E é por isso que Babilônia é chamada de mistério. Aí nós temos essa religião oculta, escondida, diabólica, do abismo, e ela é revelada quando os livros são abertos. Toda a injustiça é revelada, ela foi verificada pelos justos. E todos estes agora sabem exatamente o porquê eles não fazem parte da Nova Jerusalém. Apocalipse 20 versos 9. Vamos dar uma olhada nessa guerra. As nações marcharam por toda a superfície da terra e cercaram o acampamento dos santos, a cidade amada, ali estão eles ao redor da cidade da Nova Jerusalém. A Nova Jerusalém. Apocalipse 20, versos 9. Depois desse julgamento, fogo desceu do céu da parte de Deus e devorou a todos. O que isso quer dizer? Destruiu, não deixou nada. Foram destruídos. Deus não é um sádico. Não. Ele não irá queimá-los por toda a eternidade. E, infelizmente, como nós já mencionamos anteriormente, não é que vai ser Deus quem estará destruindo eles. Foram as escolhas dessas próprias pessoas de continuar agarradas ao pecado e não confessá-lo que causará a destruição delas. É por isto que a Bíblia diz que Deus é o fogo consumidor. Mas como vimos no livro de Hebreus, aqueles que estão em Cristo não são consumidos por ele. Você está no fogo, mas não é consumido. Não há nem cheiro de queimado, nada vamos dar uma olhada mais profunda na doutrina do inferno o que leremos agora é como a igreja católica ensina a doutrina do inferno a fumaça de seu tormento sobe para sempre diante da vista dos abençoados ele está meio que citando aqueles versos esta exibição do caráter e glória divinos estão a favor dos remidos e será um grande entretenimento Darão o máximo prazer àqueles que amam a Deus. Caso o tormento e o fogo eterno fosse apagado, isso com certeza colocaria um fim à felicidade e glória dos salvos. Martin, você tem que ser um sádico para escrever isso. Sabe, eu acho que a humanidade está dessa maneira hoje em dia. As pessoas, na verdade, se sentem bem de ver alguém recebendo o que merece. É verdade. Esta é uma visão muito distorcida. Imaginem só um pai cujo filho se perdeu e não está ali na cidade, ou mesmo se os seus pais não estiverem na cidade, e por toda a eternidade você tem que ficar olhando eles queimarem no inferno? Você ficaria feliz com isso? Se fosse assim, o céu seria um lugar de miséria eterna. Mas sabemos que isso não está em harmonia com a palavra de Deus. Pois em Ezequiel 33,11 diz assim, Vivo eu, diz o Senhor, e não tenho prazer na morte do ímpio. Prefiro que o ímpio se converta do seu caminho e viva. Convertei-vos, convertei-vos dos vossos maus caminhos. Por que razão morrereis? Ó casa de Israel. Nosso Deus é compassivo. Ele não é sádico. Ezequiel 18,32 Não tenho prazer na morte do que morre. Como então os salvos teriam prazer no sofrimento dos ímpios? Isaías 55,7. Deixe o ímpio o seu caminho, e o homem maligno os seus pensamentos. Que eles se convertam ao Senhor, que se compadecerá dele. Volte para o nosso Deus, porque Ele é grandioso em perdoar. Este é o Deus que eu sirvo. Mas o catequismo da Igreja Católica ensina o seguinte. O ensinamento da igreja afirma a existência do inferno e da sua eternidade. Logo após a morte daqueles que morrem em um estado de pecado mortal, estes vão para o inferno, aonde sofrerão a punição do fogo eterno. A maior punição do inferno é a separação eterna de Deus, o único no qual o homem pode possuir a vida e felicidade para a qual ele foi criado. Portanto, o catequismo moderno Confirma a doutrina da Igreja Católica. É uma doutrina horrenda. O ensinamento deles retrata o caráter de Deus de uma maneira terrível. Tanto é que, na Idade Média, as pessoas eram governadas pelo medo. Consideremos agora um Papa moderno, como João Paulo II. Em seu livro de 1994, ele escreveu: Frequentemente, os pregadores, catequistas e professores não têm mais coragem de pregar o inferno eterno. Acerca da realidade do inferno, o Papa diz: Na verdade, os concílios antigos rejeitaram a teoria de que o mundo seria regenerado depois da destruição e que cada criatura seria salva. Essa teoria elimina o inferno. As palavras de Cristo são inequívocas. No Evangelho de Mateus, ele fala claramente daqueles que sofrerão punição eterna, mas quem serão eles? A igreja nunca fez qualquer declaração em relação a isso. Ou seja, ele defende que existe um inferno eterno. E, mais uma vez, ele se vale das palavras de Jesus em Mateus, na qual ele fala de uma punição eterna. Ora, mas como vimos. A consequência é eterna. Temos outras coisas muito interessantes a respeito do que eles pensam. Estes são os exercícios de Loyola, a Ordem dos Jesuítas. E o curioso é que os jesuítas têm uma meditação a respeito do inferno. Segundo eles, o primeiro pelúdio é a composição, que está aqui para ver a visão da imaginação o comprimento, largura e profundidade do inferno. Olha só que interessante. Eles então entram em um transe meditativo no qual eles precisam imaginar o inferno. Eles então se perguntam: O que eu quero? Aqui devemos nos perguntar o senso interior da dor com que os perdidos sofrerão, para que, se através de minhas faltas eu esqueça o amor do Senhor eterno, pelo menos pelo medo da dor, eu seja levado a não pecar. Seria esse um bom motivo, Martin? Não, porque ele é movido pelo medo. É uma razão terrível. Então chegamos ao primeiro ponto, que tem a ver com a visão. Pois lembre-se: de acordo com o pensamento deles, todos os sentidos estão envolvidos. É. é necessário enxergar pela imaginação o grande fogo do inferno. Eles devem imaginar aquelas almas queimando. Então, o segundo ponto: eles devem ouvir os gritos e os horrores, as blasfêmias contra Cristo, o nosso Senhor. Quem gostaria de ouvir isso, Martin? Na verdade, se você assistir Hollywood, que é o teatro jesuíta, você vai ver isso o tempo todo, assim como as blasfêmias contra Cristo. O terceiro ponto é cheirar, sentir o cheiro do enxofre das coisas podridas. O quarto ponto é provar, provar as lágrimas, as coisas amargas, as tristezas. E o quinto é tocar, tocar e sentir como o fogo queima as almas. Este é um exercício terrível, Martin. Mas isso se encaixa muito bem com o paradigma moderno do medo. Deus falou explicitamente na palavra dele: não tema. Sim. O amor perfeito expulsa o medo. É isso mesmo. E qual que é o método de Satanás? Coerção e medo. E medo. E, e, e se você olhar para estresse ou todas essas doenças? Elas são causadas pelo medo. Se você está com estresse, você está com medo de algo. Correto, com certeza. E uma das maiores causas de. A Alemanha acabou de dizer que a melhor maneira de se lidar com as pestilências é a vacinação. E a vacinação será o Moisés que nos livrará de nossa perdição. É. Este é um jeito horrível de pensar. Temos mais um artigo católico aqui que nos revela a maneira deles de pensar. A doutrina do inferno é tão assustadora que inúmeras seitas hereges acabam negando a realidade do inferno eterno. Será que eles estão falando de você e eu, Marcos? Certeza. Será que estão falando de Tyndale e de Lutero? Pois todos eles pensam assim. É? Bem, mais uma vez, como Paulo disse, se é isso que. Uh, bem, na verdade. na verdade, eles mencionam aqui os universalistas, os unitarianos, os adventistas do sétimo dia, testemunhas de Jeová, cristadelfianos, os cientistas cristãos, cientistas religiosos, nova era, mormons. Eles sabem muito bem o que cada um acredita. Todos rejeitaram ou modificaram a doutrina do inferno tão radicalmente que as pessoas não vêem mais como uma grave ameaça. Nas décadas recentes, essa deterioração invadiu até mesmo os evangélicos. Um grande número de evangélicos têm defendido a ideia de que não há inferno eterno. Os perversos serão simplesmente aniquilados. Mas é isso que a Bíblia diz. Para mim é interessante que eles incluíram aí nova era, se você quiser dizer assim, ocultistas. E como você disse antes, você estava mexendo com essas coisas, mesmo sendo um ateísta então é, é muito interessante como isso funciona isso aí cobre todo um espectro de pessoas que não desejam acreditar que a morte é um sono correto e o interessante é que o catolicismo empurra essa agenda com bastante força não é? mas um artigo de uma fonte católica cirilo de jerusalém escreveu nós ressuscitaremos todos com os nossos corpos eternos mas nem todos os corpos serão iguais. Se um homem é justo, ele receberá um corpo celestial, para que ele seja digno de manter conversa com os anjos. Mas se o um homem for um pecador, ele receberá um corpo mortal. Espera só um pouquinho: onde na Bíblia diz que os ímpios receberão o um corpo eterno? Pelo contrário, eles serão consumidos. O corpo eterno, para aguentar as penalidades dos pecados. Para que ele possa queimar para sempre no inferno e jamais ser consumido. Para eles, Deus é um tirano tão grande que ele lhe dará um supercorpo apenas para resistir à dor. E, na verdade, isso é totalmente contrário ao que a Bíblia diz. Porque a Bíblia afirma que você será consumido. Isso faz Deus parecer o quê? Um tirano. E Deus fará dessa maneira, com justiça, pois nós não fazemos nada sem o corpo. Nós blasfemamos com a boca. Com a boca nós oramos. Com o corpo cometemos fornicação e com o corpo mantemos a castidade. Com a mão roubamos e com a mão damos esmolas. E assim por diante. Uma vez que o corpo é o nosso ministro em todas as coisas, ele também deve compartilhar conosco no futuro os frutos do passado. Ou seja, você precisa de um corpo para sofrer para sempre. Isso é totalmente contra a Bíblia. Eles pegaram um símbolo e o transformaram em realidade eterna. Mateus 10:28. Não temais os que matam o corpo, mas não podem matar a alma. Antes temei aquele que pode fazer perecer no inferno tanto a alma quanto o corpo. Ou seja, todo ser humano, tudo de que ele consiste. E o inferno aí é o Hades, o fogo, o Geena, o fogo que destrói. E a morte e o inferno foram jogados no lago de fogo. Esse Gena, esta é a segunda morte, ou seja, uma definição. E se aplicarmos essa definição, então é fim de conversa. Apocalipse 20. Aqueles cujos nomes não foram encontrados no livro da vida foram lançados no lago de fogo, ou seja, morrerão a segunda morte. E agora, falando sobre a cidade de Sodoma e Gomorra, em 2 Pedro, e condenou a destruição as cidades de Sodoma e Gomorra, reduzindo-as à cinza, pondo-as para exemplo dos que vivessem piamente. E Judas corrobora essa ideia. Está escrito assim: Assim como Sodoma e Gomorra, e as cidades circunvizinhas, que, havendo-se entregue à fornicação como aqueles, e Ido após a outra carne, foram postos como exemplo, sofrendo a pena do fogo eterno. Muito bem, ele diz que Sodoma e Gomorra é um exemplo. Ela existe hoje? Não. Os habitantes de Sodoma e Gomorra existem hoje? Não. Foram consumidos, não? E depois da ressurreição deles, uhum. se tornarão cinzas mais uma vez. Muito bem, esta é a visão católica. Vamos ver agora o que o Alcorão diz sobre o inferno. É muito interessante. Sura 281. É certo que aqueles que cometem pecados e são odiados de suas más obras serão habitantes do inferno. Eles morarão lá para sempre. Não é a mesma doutrina? Sim. Em relação aos crentes que vivem uma vida justa, habitarão no paraíso. Ficarão lá para sempre. Não é igual à Igreja Católica? É a mesma coisa. E daí você vai para o céu. Sura 456. É certo que aqueles que não acreditam em nossos versos irão para o fogo. Cada vez que suas peles forem tostadas, elas serão substituídas com outras peles, para que possam provar a punição. Alá é para sempre exaltado em força e sabedoria. Então, Martin, se você for para o inferno do Alcorão, todos os dias vão trocar a sua pele, para que você possa tostar novamente no dia seguinte. Que tipo de Deus é esse? Com certeza não é um Deus que seja um Deus de amor. Com certeza não é o Deus da Bíblia. Sura 18, 29. Diga a verdade do seu Senhor. Acredite uma pessoa ou não, os maus-feitores estão sendo preparados para o fogo, cuja fumaça e chamas são como muralhas, e o telhado como uma tenda: lá eles morarão. Se implorarem por alívio. A água que lhe serás dada será como bronze derretido. Isso queimará as suas caras. Que bebida medonha será aquela? Quão terrível será o sofá em que deitarão? Isso aí parece muito com o que lemos no Catolicismo, que diz que você terá um corpo especial só para é. sofrer. Sura 14, 49 Você verá que os pecadores serão presos em correntes. Suas roupas serão como peixe líquido e suas faces cobertas de fogo. Para mim, esta visão é completamente oposta à da palavra de Deus. Agora vem a pergunta: por quanto tempo os ímpios queimarão? É porque. É uma pergunta importante. Exatamente, porque eles dizem que vai ser para sempre. Correto? Salmos 37, 20. Mas os ímpios perecerão. E os inimigos do Senhor serão como a gordura dos cordeiros. Desaparecerão e em fumaça se desfarão. O que isso parece a você, Martin? Quero dizer que não vai sobrar nada deles. É bem claro, não? É. Isso não é alegórico. E Apocalipse 20, verso 9. E de Deus desceu fogo do céu e os devorou. Não vai sobrar nada. E o Badias 16. Eles serão como se nunca tivessem sido. O quão claro é isso, Martin? <laughs> Eu acho que não dá para dizer de maneira mais clara. Você pode argumentar contra isso? Viu só? Quando se pega um verso complicado, que usa uma imagem complicada, e você o torna literal, você termina nessas doutrinas terríveis. Mas se você pega o verso claro, simples como estes que estamos vendo e você se baseia neles então sabemos que a interpretação daqueles versos complicados devem estar em harmonia com estes do contrário a bíblia se contradiria sim exatamente mas é deste jeito que estudamos a bíblia malaquias 4 verso 3 o que acontece após a destruição deles e pisareis os ímpios, porque se farão cinzas debaixo das plantas dos vossos pés, naquele dia que estou preparando, diz o Senhor. Não é claro? Isso está muito, muito claro. Portanto, uma vez que o processo está concluído, os justos sairão da cidade e caminharão em cinzas. Não existe inferno eterno. Salmo 37, 20 Serão consumidos em fumaça. Salmo 21, 9 o fogo os devorará. Apocalipse 20, 14. Esta é a segunda morte. É a morte eterna. A punição é a eterna, não o fogo. É. Quando a Bíblia diz em Mateus 25, 46, que estes irão para o tormento eterno, mas os justos para a vida eterna. Temos que ler isso no contexto dos outros versos, é. não é? O que é eterno? a punição ou a consequência as consequências a consequência é eterna é o mesmo que acontece em apocalipse 14 verso 11 e a fumaça do seu tormento sobe para todo sempre e não tem repouso nem de dia nem de noite os que adoram a besta e a sua imagem e aquele que receber o sinal de seu nome bem este é um verso utilizado para defender o inferno eterno mas como harmonizá-lo com os outros versos bem nós já vimos que a punição é eterna. Eles não têm descanso dia e noite. Mas que descanso seria esse? Seria o descanso daqueles que estão vivos, mas que não encontram descanso? Ou será que estes aí não têm o descanso de Deus? Ou seja, eles não descansaram na obra completada por Deus. Eles não descansaram na justiça de Deus, e portanto, para todos sempre se tornarão cinzas. Isto porque rejeitaram o plano de salvação. É isto que quer dizer o verso, e nada além disso. Pois se ele quisesse dizer algo além disso, todos aqueles outros versos teriam é. que ser rejeitados. Salmo 92, verso 7, deixa muito claro quando o ímpio crescer como a erva e quando florescerem todos os que praticam a iniquidade, é aí que serão destruídos para sempre. Então não é o sofrimento que dura para sempre, mas é a destruição que durará para todo sempre. A Bíblia diz que a maldade não levantará sua cabeça uma segunda vez. É o completo fim. Da rebelião que teve início no céu. Muito bem, vamos para outro verso complicado, porque será o dia da vingança do Senhor, ano de retribuições pela contenda de Sião. Os seus ribeiros se transformarão em pinche e o seu pó em enxofre, e a sua terra em pinche ardente. Essa é a destruição, ok? Nem de dia, nem de noite se apagará. Sua fumaça subirá para sempre. De geração em geração será assolada. Pelos séculos dos séculos, ninguém passará por ela. Mais uma vez, temos um verso que parece dizer que o fogo jamais apagará. Não é? É, soa desse jeito. Então temos que dar uma olhada nesses versos. É. Temos que encontrar paralelos na Bíblia. Judas 1, versículo 7. Assim como Sodoma e Gomorra e as cidades circunvizinhas, que, havendo-se entregue à fornicação como aqueles, e ido após a outra carne, foram postos por exemplo, sofrendo a pena do fogo eterno. Bem, essa cidade ainda está queimando? Não. Então significa que as consequências continuam. Aham. Veja bem: a Bíblia está nos dando um exemplo do fogo eterno. Sodoma e Gomorra são exemplos da punição do fogo eterno. Ora, mas este fogo já se apagou. Então, eterna é a consequência. Vamos agora para a segunda Pedro e condenou a destruição de Sodoma e Gomorra, reduzindo-as à cinza e pondo-as, por exemplo, aos que vivem impiamente, ou seja, serão destruídos. Mas vamos ter certeza. No livro de Jeremias temos um exemplo perfeito do fogo que jamais se apagará. E lá está falando da destruição de Jerusalém. Mas se não me ouvirdes para santificardes o dia de sábado, é muito interessante que este é um tipo. E isso está em Jeremias 17, versos 27. Este verso está prevendo a destruição de Jerusalém. Uh -huh. E o sábado era um ponto importante nessa questão. Sim. Aquele era o tipo. E no futuro será a mesma coisa, mas como antítipo mas se não me ouvirdes para santificardes o dia de sábado e para não trazer descarga alguma quando entrardes pelas portas de Jerusalém no dia de sábado então acenderei fogo nas suas portas o qual consumirá os Palácios de Jerusalém e não se apagará é um fogo que não se apaga sim porque as consequências desse fogo não podem ser mudadas correto é isso mesmo Leamos agora os versos 12 e 13, no capítulo 52. E no quinto mês, do décimo dia do mês, era o décimo nono ano do rei Nabucodonosor, rei de Babilônia, veio Nebuzaradã, capitão da guarda, que assistia na presença do rei de Babilônia. Ele foi a Jerusalém e queimou a casa do Senhor e a casa do rei, e também todas as casas de Jerusalém, e a todas as casas dos grandes ele incendiou. Isso serve como tipo uhum. da destruição final. Ok? Segundo Crônicas, fala sobre isso. Capítulo 36, versos 19. E queimaram a casa de Deus, e derrubaram os muros de Jerusalém, e todos os seus palácios queimaram a fogo, destruindo também todos os seus preciosos vasos. E os que escaparam à espada levou para a Babilônia. E fizeram-se servos deles e de seus filhos até o tempo do reino da Pérsia, para que se cumprisse a palavra do Senhor pela boca de Jeremias, até que a terra se agradasse dos seus sábados. Todos os dias da sua ação repousou até que os 70 anos se cumpriram. Isto é muito interessante. Veja. Para se cumprir a palavra do Senhor pela boca de Jeremias. Bem, ele disse que o fogo jamais se apagaria. Ele ainda queima hoje? Não, não de maneira literal. Exato. Isso é linguagem metafórica. E é interessante que houve um descanso sabático para a Terra. Bem, um milênio dura mil anos. É. Seria este um milênio de descanso, Martin? Sim, a Terra vai poder descansar por mil anos. Aham. Malaquias 4, verso 1 diz: Porque eis que aquele dia vem ardendo como fornalha. Todos os soberbos, todos os que cometem impiedade, serão como a palha. E o dia que está para vir os abrasará, diz o Senhor dos Exércitos, de maneira que não se lhes deixará nem raiz nem ramo. Este fogo não se apagará até que ele tenha cumprido a sua função. Tudo queimará como palha. Tudo se queimará. Este é o significado. Exatamente. Se você acender uma fogueira e não tiver nada que apague ela, no próximo dia você vai chegar e vai ver o quê? Cinzas. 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 Não tenha medo daquele que pode matar o corpo, mas que não pode matar a alma. Que é a combinação do que? O pó da terra e o fôlego de vida. Antes tenha medo daquele que pode destruir no inferno tanto a alma quanto o corpo. A palavra inferno aí é geena, é este fogo inextinguível. E se você não for diligente no estudo da sua Bíblia, você acabará entendendo o inferno da maneira que o Corão entende e que o catolicismo ensina. Analisando esta palavra geena, vemos que a sua origem é a seguinte. Inferno é o local da punição futura chamada de Geena, ou Geena de Fogo. Este foi originalmente o Vale de Rinon, no sul de Jerusalém, onde o lixo e animais mortos da cidade eram jogados e queimados, um símbolo apropriado dos perversos e de sua futura destruição. A palavra grega a Hades e a palavra hebraica Sheol referem-se aos lugares dos mortos ou sepultura. E é interessante que em muitos em muitos lugares onde essas palavras aparecem, eles traduziram como inferno. Mas na verdade significa Hades, ou então traduziram gena também como inferno, e isso acabou ficando confuso. Mas a pergunta é: o que acontece com Satanás? Ezequiel 28 versos 16 deixa isso bem claro. Eu o destruirei, ó querubim cobridor. Farei sair do meio de ti um fogo, que te consumirá e te tornará em cinzas sobre a terra, aos olhos de todos os que te veem. É interessante que este fogo surja dentro dele, pois foi ali que o pecado se originou. Exatamente. Dentro dele. Ele será queimado e se tornará em cinzas. Ele não mais existirá. Apocalipse 21, verso 3. E ouvi uma grande voz do céu que dizia: Eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois com eles habitará. Eles serão seu povo, e o próprio Deus estará com eles. Ele será o Deus deles, e estes verão a sua face. Se formos capazes de ver a sua face, então precisaremos ser capazes de permanecer diante do fogo de sua presença. E não ser consumido. Mas se houver pecado em você, então você será consumido. E agora as boas novas. Apocalipse 21, verso 1. E então vi novos céus e nova terra, porque o primeiro céu e a primeira terra tinham passado. O que isso significa? Passou, não resta lembrança. Já era. E como será este lugar? Isaías 11, verso 6. E morará o lobo com o cordeiro, e o leopardo com o cabrito se deitará. E o bezerro, e o filho de leão e o animal cevado andarão juntos, e uma pequena criança os guiará. Deus recriará tudo. E eu me pergunto se essa recriação não levará seis dias. Bem, eu não acho que vai. Uh, a Bíblia diz que Deus nunca muda. Bem, é pura especulação, mas. Imagine você ali observando o processo de criação. A Bíblia diz que os filhos de Deus, isto é, os anjos e os seres não caídos, se alegraram e cantaram quando essa terra foi criada. Mas nós não vimos isso. Mas naquele dia testemunharemos a criação. Portanto, vamos ser leais até o fim. E ela também diz que nós somos filhos e filhas de Deus. Correto? Os justos. Sim esta criancinha que guiará o leão veja não haverá mais agressividade nos animais a vaca e a ursa passarão juntas seus filhos se deitarão juntos e o leão comerá palha com o boi e brincará a criança de peito sobre a toca da áspide e a desmamada colocará sua mão na cova do basilisco. Não se fará mal nem dano algum em todo o meu santo monte, pois a terra se encherá do conhecimento do Senhor como as águas cobrem o mar. Não haverá mais maldição. Tudo voltará à criação original. Não haverá mais morte. Sendo assim, o leão não será mais carnívoro. Pois e se ele comer o seu cachorrinho de estimação, não é? Isso não vai acontecer. É, vai tudo voltar para o estado original. O fogo purificou a terra e então. Todos os animais serão recriados. E então temos essa linda descrição da nova terra. Isaías 65, verso 23. Não trabalharão em vão, nem terão filhos para a perturbação, porque são a posteridade bendita do Senhor e os seus descendentes estarão com eles. Esta é a descrição da nova terra que Deus criará. E as famílias de Deus. Estarão juntas? Porque eis que crio novos céus e nova terra, e não haverá mais lembrança das coisas passadas, nem mais se recordarão. Martin, se existe um inferno eterno, estas coisas não virão à sua mente o tempo todo? Sim, vai sim. Isso vai ficar te lembrando todo o tempo. Portanto, a história da redenção é uma linda história. Mas o que faremos nessa nova terra? Edificarão casas? E as habitarão. Plantarão vinhas e comerão o seu fruto. Não edificarão para que outros habitem. Não plantarão para que outros comam. Porque os dias do meu povo serão como os dias da árvore, e os meus eleitos gozarão das obras de suas mãos por quanto tempo? Para sempre. Se você for imortal, isso é para sempre. Então vamos deixar bem claro, Martin. Você terá duas casas. Uma preparada para você por Deus lá Sim. na cidade. Uma casa na cidade. Para que quando você for a esta cidade adorar a Deus, quando for a cidade celestial, você terá o seu próprio lugar. Não precisará ir a um hotel. Você não precisará achar um estábulo, porque os hotéis estão cheios. Você terá a sua própria casa preparada para você por Deus. Por Deus. Mas então ele criará uma nova terra, e você terá uma propriedade, a qual construirá a sua própria casa e plantará vinhas. Você comerá o seu fruto, e ninguém irá tomar a sua propriedade ou fazer alguma manobra política para tomar aquilo que é seu. E acontecerá que de uma lua nova até outra, desde um sábado até o outro, Virá toda a carne adorar perante mim, diz o Senhor. Temos então uma festa mensal uhum. e uma semanal. Mas o que faremos na festa mensal? Você come do fruto da árvore da vida. A Bíblia diz que a árvore dá frutos uma vez por mês. Sim. Então, uma vez por mês, nós comeremos do fruto da árvore da vida, que dá 12 tipos diferentes. Portanto, há uma variedade lá. E o sábado será uma instituição eterna. Sim. Então, será que a humanidade precisa guardar o sábado? Sim. Sim, você o guardará por toda a eternidade. E esta é a totalidade do plano da salvação: ele revela o caráter de Deus. Deus é justo, e Ele é um Deus de palavra o salário do pecado é a morte a morte morte eterna não é Deus deu a oportunidade para o arrependimento é. e houve essa situação em que esta morte se apoderou de você mas se você se apoderar da promessa da Redenção em Cristo então essa segunda morte não tem poder sobre você. E, se eu puder resumir aquilo que eu entendi a partir disso, nós estamos atualmente vivendo num tempo pouco antes do fechamento da porta da graça. Correto. Aí virão as pragas. E o fechamento da porta da graça vai acontecer quando a marca da besta for imposta. Correto. Aí as pessoas terão uma pequena janela de oportunidade é. para decidirem entre um governo de Deus e a autoridade dele ou o governo do homem e a autoridade deste. Então virá a destruição e as pragas. Essas pragas que nós vimos. E na sétima praga temos a batalha do Amargedon. É isso mesmo. E então? E então temos o milênio, uh -huh. aonde os justos irão julgar o mundo e constatarão que os julgamentos de Deus são justos. Sim. E então temos o retorno da cidade a esta terra, uma planície é criada, os ímpios que permaneceram mortos por um milênio, os mortos desde o início do pecado aqui na terra, ressuscitarão, receberão as suas sentenças. Farão uma última tentativa de atacar a cidade e então serão destruídos por um fogo que não poderá ser apagado até que tudo seja concluído. E essa é a batalha chamada de Gog e Magog Gog e Magog, a segunda batalha, e ela tornará claro tudo aquilo que estava em segredo, enquanto que a primeira guerra tinha que ver com a mentalidade que foi induzida por causa do engano. Então, o topos, o Armagedon, é uma batalha contra a mentalidade? Já a segunda é para deixar claro tudo aquilo que foi feito em segredo, de forma que ninguém mais tenha dúvida sobre a questão. Então, após esta destruição, Deus recriará o planeta em sua perfeita beleza. E os habitantes da cidade sairão dela para receberem uma propriedade. Onde construirão suas casas e viverão vidas como embaixadores na causa de Deus por todo o universo. E para garantir que o pecado nunca mais torne a existir, pois nós o experimentamos em nossa própria carne. E caso alguém no futuro, bilhões de anos à nossa frente, por acaso começar a cogitar, será que Deus realmente sabe? Eu acho que não vai passar disso. <laughs> pois os remidos irão imediatamente a ele para pôr os pensamentos dele no lugar. Mas a Bíblia promete que o mal nunca mais se levantará. Pois as marcas nas mãos de Jesus e o testemunho dos remidos serão o antídoto, a vacina perfeita. Para sempre, para todo o sempre, contra o único vírus que pode matá-lo, para sempre e sempre, que seria o pecado. Vamos orar? Sim, obrigado. Querido Pai, obrigado, porque este grande conflito não continuará para sempre. O Senhor irá acabar com ele para sempre. E tu enxugará todas as lágrimas, que possamos experimentar como é viver em um mundo de harmonia, em que todo mundo conhece e obedece a Deus como um ato de amor. Ajuda-nos a escolher este reino, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigado por assistir esse vídeo. Para se inscrever, clique aqui. Clique no sininho abaixo para receber notificações. Para assistir o próximo vídeo, clique aqui. Muito obrigado!